Fala galera, Jusso Bezerra na área, trazendo aí mais uma videoaula. Na videoaula de hoje estarei mostrando para vocês a como corrigir erro de conexão nos sistemas operacionais Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, Windows 10 Aniversário. Para estar fazendo isso, estarei deixando o código CPL e dois códigos DNS. Vamos utilizar primeiro o código CPL, copiar. Lembrando a todos que eu estou utilizando o sistema operacional Windows 10 Aniversário. Vamos localizar a barra, tá? Executar o sistema operacional, seja lá qual for o seu, e colar o código CPL aí e dar um Enter. Veja que ele vai localizar todas as suas conexões Wi-Fi ou DSL. Aqui você está utilizando, obviamente, ela tem que ter o nome de sua rede, no meu caso, canal do Tutodons. Então eu vou clicar com o botão direito em cima dela, logo depois em propriedades. Em seguida, eu vou localizar o IP v4. É isso aqui, ó. IP versão 4. Vou dar dois cliques em cima dele. Veja que obter endereço do servidor de DNS automático está marcado. Marque a caixinha de baixo, usar o seguinte endereço do servidor de DNS. Agora, vamos seguir na sequência. Vamos utilizar então 8.8.8.8. É o que nós vamos estar utilizando lá. Então, 8.8.8.8. Agora, vamos utilizar 8.8.4.4. Oito, oito, quatro, quatro. Feito isso, dá um OK, dá um Enter. Ele vai detectar algum problema. Esse é o diagnóstico de rede do Windows. Pode fechar essa barrinha. Logo depois, você pode fechar o seu navegador e abrir novamente. Prontinho, pessoal, o erro de conexão já foi corrigido. Se você gostou do vídeo, deixe o like e, caso queira, inscreva-se no canal. Muito obrigado pela atenção e fui!